Tego jest to. Eu lá não para não está lá dentro está preciso não era mim não perdo eu campo vai não tinha quando eu corri tu tá nem aqui se vai escolhi este outro que é bilo claro não lhe por vai brisa de enfoque quando vem de vez em quando me lhe lhe para noite hoje se é já das para vai eu já na hora mesmo da eu já na hora de vir te a ver os remédios que ele que é só copa de chapa no sunset quando nós temos tudo é brisa o coda vai do que se os dois gitani ljudi kako sam živo na na vidikovac dođe, to je katastrofa. Pogled u živo na muru vremena će da li aj klijeko. I sad ljudi pogled u fantaziju. Dade se fenomenalno vidi vrh Orijena. Aj, nabrajemo stale vrhove, evo tačno se vidi vrh Orijena, vidi se ko